Vou jogar um CSGO, mano. Tô sendo pago pra mostrar as minhas habilidades no CSGO. Caralho, Baltar, agora só falta eu ficar gordo e começar a xingar nego que nem conhece pra virar um verdadeiro game. Eu xingar as pessoas que eu não conheço, eu já xingo. Então, eu tô com um monitor da Gigabyte aqui, de 144 Hz. E eu decidi, porra, vai ver que com esse monitor de 144 Hz eu consigo realmente matar as pessoas no CS. Porque toda a verdade da minha pessoa para com o CS é que eu tenho dedo duro, não tenho habilidade para jogar o CS e nem monitor para jogar o CS. Então eu nunca consegui. E como eu não consigo fazer as coisas, algumas coisas que eu quero e não posso ter, eu desdenho. Por exemplo, a mulher que é mó gata. Eu falo, essa mulher não vale porra nenhuma. Nunca vou pegar. Sei que não tenho condições. Vou ficar me menosprezando perante a beleza delas. Eu falo mal. É a mesma coisa que o CS. Eu falo mal, o jogo é incrível. Mas eu falo mal porque eu não tenho habilidade de jogar. Tava jogando game. O game é bom, mano. Tava jogando game, o game é bom. CS, ele explicando o que era o tick rate. Ele no CSGO Global Offensive. No CSGO Global Offensive, você tem que levar o jogo com 300 quadros por segundo. Porque no CSGO Global Offensive, você vai ter muitas vantagens em conseguir rodar o jogo em 300. Ficou alto de novo essa desgraça? O japonês acho que não tem tanta habilidade em games que nem o chinês não, né? O japonês ele tem habilidade em fazer games, né? Mas eles não sabem jogar. O japonês joga muito mal o game, né? Chinês, aí chinês não sabe fazer game e sabe jogar. Engraçado isso, né? Logo eles que são a mesma coisa. Tá logo aí que eu quero dar tiro em vocês que não estão renovando os Prime. O melhor é o Baltar jogando com um monitor 144 Hz e um mouse sem fio. Nossa. Ih, mas não tem delay não, cara. Tem não. Pô, isso aí é esse gol foi iniciado no modo não confiável. Continuar. Ih, mano, é vírus. Modo não confiável, o Jaulis pode aparecer aqui na tua máquina em qualquer momento. Ele vai roubar todos os seus Primes. É. Isso aí é novo, né? Criança, já começou o jogo ou não? Não. Vai iniciar aqui, cadê vocês? Não, tá iniciando o mundo. Estero, pô, tem que baixar o mapa. Pra mim não apareceu porra nenhuma aqui, cara. Tá carregando. É que vocês não baixaram o mapa ainda, eu acho. É, tá. Como é que eu faço pra ver qual é baixar o mapa? Não é aquele mapa, só tem 3 mapas, cara. O que vocês estão inventando? Pô, vocês já estão escolhendo, eu não tô nem dentro do jogo, cara. Bota saiu. Então onde é que eu vejo que tá baixando o mapa? Não, ele baixa automático, Baltar. É só você deixar quieto que ele já baixa. Pô, não é possível, cara. Satinho. Entra. Em algum lugar eu tenho que ver que tá baixando o mapa. Não, agora entrou. Meu PC tá baixando o mapa, Baltar. O jogo me coloca. Fica tranquilo, Baltar. Tá baixando o mapa. O que isso, cara? Não é possível que tá baixando o mapa. Não tá, fica tranquilo, eu sei. Ah, tá. Quem eu sou? Sou a polícia. Sou essa mosca aqui. Tá, tô entendendo tá, porra nenhuma. Tá, o que eu tenho que fazer? Quem eu tenho que matar nessa porra? Ah, porra, Jaulis não erraria esse tiro. Mano... Pior que eu nem conheço a fase, mano. O que tá me atrapalhando é esses gráficos do máximo. Tem que ter 300 FPS. Toma, filha da puta. Cara, não posso chamar o Prime de filha da puta. Não dá pra pegar o tapão. Gostava. Mas tu compra, cara. Tem a loja aí, tu entra no cara que fala Welcome. Aí tu pode comprar as paradas. Pô, cara, você errou todos os tiros mesmo, cara? Tirou lá em cima. Ah, o Baltar tá ali que ela matar ele. Tirou lá em cima. Lá no alto. Tem que arrastar o mouse pra baixo aos pouquinhos. Matei o World SA de novo, eu só mato o World SA. Ah, essa porra é viciante mesmo, é rapidão. Tu morre e já volta, já o cara fica... Mas não é assim. Eu tava jogando sério. Agora o Baltar fala em brasileiro.
Não tava no 144, agora, é. Agora o Baltar tá. Caralho, tá 400 frame aqui, Rick. Caralho, não é possível que ele tava ali, eu não vi. Pior que eu tô com a... Deixa eu pegar na faca. Caralho, o jogo não tem mira, cara. Segura a ponta do botão esquerdo, não adianta nada. Mira só com a arma de mira, mano. Tem arma de mira e tem arma que não tem. O meu, o Baltar quer segurar, quer dar todos os tiros de uma vez só. Só pegar o... Hoje é SA. Caralho, matei hoje SA de novo. Ih, agora viu. Ninguém viu. Caralho! Porque tem que ser TR. AK é só. Caralho, o maluco pulou e o caralho. O Bruno pula, hein? Cuidado. Pega uma AK. Doutrinei o tamanho ali, coitado. Caralho, ele veio correndo, deu um pulo assim e atirou, mano. Igual o Max Payne. Só tem. Caralho, não morre! Porra! A vida toda já foi embora. Ah, o monitor do Breno Moraes deve ser 240 Hz, não é possível, porque o meu é 144, eu não tô conseguindo matar. Ué, Baltar, ele. Eu tô com 40 FPS, Baltar. Ah, então é por isso, tá vendo câmera lenta? Tu acerta facinho. É, pois é, bem isso. Caraca, entendeu que tem até distintivo aqui, ó, o Bruno tem um 5. Ah, que os caras são pica, mano. Flash Tommy também tem uma porra na cabeça aqui, ó. Esses aí já perderam o cérebro faz tempo, né? É, o cérebro já derreteu, né? Ô, Bruno, é o casual que eu coloco aqui? Ai, caralho, dois é foda. Caralho, flashbang through the door. Caralho, o maluco jogou uma fumaça e a porra um borrão cinza na minha tela. Caramba, mano, sério, se alguém... Cara, eu suspeito que seja tudo a mesma merda as armas, não. Não. Pior que não tem um... Pô, o pro player é burro pra caralho, cara. Os caras ganham dinheiro jogando videogame, mano. Os caras são inteligentes pra caralho. É, boa tarde pra fazer uma conta, não sabe. Mas quer fazer conta, os caras são ricos? Vai lá também. Tem que fazer conta e ver quanto dinheiro eles têm, pô. É verdade. Oh. Aí quando pega a faca assim, quando pega a faca assim, tu sabe que... A faca assim. Ah, ele tira a faca pro boneco correr mais, é isso? Isso. Ele essa não faca consegue é mais correr. Leve. É. Ah, tô só ligado. Só que o cara coloca a arma nas costas aí, no limbo, sei lá. Pô, só que aí eu acho que a lógica é que... Manda a C4 aqui, ó. Vem cá. Não, na verdade não tem lógica nenhuma. Eu? Né? Sabe o que tá me prejudicando? Meu mouse é sem fio. Vamos ver. Melhor é o Baltar jogando com um monitor 144 Hz e um mouse sem fio. Nossa. Ei, mas não tem delay não, cara. Tem não. Ei, mas não tem delay não, cara. Mas o Baltar, você falou que não tinha delay? Planta sem fio. Ah, agora tem. Eu comecei a perder e apareceu o delay. Tem não. Caralho, meu boneco subiu de costa, mané. Que porra é essa? Ele tava lá na A, mano. Aí ele tá me tirando. Eu não entendo porra nenhuma dessa merda. A e B. Que porra é essa? É literalmente escrito A e B no meio do mapa. Ah, tá. Tem os dois lugares pra botar no mapa, né? Aí jogaram a bomba aí no chão. Vamos pra cá, animal. Cara espana. Vira Prime aí, animal. Calma, sim, filho. Tô com você não, tô com Word, porra. Ah. Morre, volta. Ai, pô, não te matei não, cara. Matei o tamanho. Matou. Tá bom, pra mim tá bom. Matei o tamanho. Cara, eu errei 3 no óculos do cara, mané. Refletindo nada. Ah, o Bruno é muito viciado, mano. Tá em cima das caixas. E eu não posso falar, né? Vacilo falar. Puta. Caramba, tem que ir pro Baltar, mano. Falou pro cara mais pro da partida que catava. Caralho, passar. O Bruno é o avatar de boneco japonês, Baltar.
Ah, é? Ih, tá. É, foda. Voltou pra te matar, hein? Caralho, o Bruno tá com o gráfico no mínimo, aí ele não vê a fumaça. Eu sabia que você estava lá, eu tirei na fumaça. Pro player, bota a porra no mínimo pra não ver a fumaça, não vê nada. Não vê nem as paredes, filha da puta. Tira por dentro das paredes. Do CS é bem. Defende. É, não é bem porra. Toma, filha da puta. Mano, depois joga a granada do altar, a granada do braço. Ai, ai! Caralho, caralho. Achei real. O Balta abriu o console, Balta. Porra, boneco. Ai. Caraca, que susto. Tchau. Eita. O que aconteceu, mano? Caramba, isso aqui é muito pra play, mano. Nem vi, cara. Ah, deixa eu pra trás. Caralho, amasso. Tchau, Satinho. Rapaz. Terroristas morreram sem baixo. Vencendo sem baixo. Ah, nunca morreu, velho. Ih, caralho. Ô, louco. Acredito, hein? Eu acredito, Bruno. Toma! Ele tinha 4 de vida no slime. É. Caralho, a bola que o Baltar deu no cara, boa, velho. Boa. Atirador de elite. Vem Prime aí, cara. Tô igual o Fallen. Ele tinha 4 de vida, cara. Que? Calma aí, Baltar. Eu expliquei a estratégia. Ai! Calma, Tomás. Tá, mano. Bota a cara, bota a cara, bota a cara, maluco. Cadê o próximo? Questão de brincadeira, né, velho? Cadê você? Ai, cara, esse é foda. Não, ele veio na... Foi o Satin. Tem que ser na covardia, o Satin. O Tamai fica dando as coordenadas pra ele lá no Discord, safado. Que muito tempo, cara. É bizarro. Caraca, tem gente que passa o dia inteiro, 8 horas jogando. Vamos lá, o Jaulis falou assim, ué, tu quer ser Uber e só quer trabalhar 2 horinhas por dia? É a mesma coisa que tu ser stream, só vai jogar 2 horas de CS. Caralho. Pois é. Quantas horas tu quer jogar dessa porra? Bota aí, galera. Tá aí o... Ah, porra, tava com a faca na mão. Rodrigo, volta. Boa, porra. Ele matou. Ele vai voltar. Eu cantei CS, eu vou. Aí ganhamos. É. Vou parar também. Essa coisa tá ficando sério. Mas valeu aí, foi maneiro jogar com a galera. A gente tem que pegar um DLC. Counter-Strike Global Offensive.